Tudo bom, gente? Estou aqui para gravar o vídeo sobre Roblox. E hoje eu tenho que escapar dessa da minha mulher policial. Só que eu tô usando o hack. Meu precioso prisioneiro. Ai, assim é, para aí que eu vou usar o hack. Eu vou usar o Wall Hacker. Vou usar esse chapéuzinho aqui, galera. Nem me viu. Ela nem me viu, galera. Vai estar diferente, gente. Tô com um chapéu de policial rosa. Ah! Onde eu tenho que entrar? Acho que é por aqui. Oxi. Vou usar o multiplicar pulo. Tirei o multiplique pulo. Olha quem tá aqui. Oxe, ela some. Ah, gente, isso é fácil. Meu Deus, gente, tem zero tem pouca gente aqui. Dormindo. Acaba com ela, prisioneiro. Por favor. Acaba com ela, acaba com ela. Boa. De agora, galera. Bom, gente, não sei. Vai ter o stage 48. E eu tô achando que não vou escapar agora. Meu Deus, gente. Ó a mão dela. Bom, gente, bora aqui. Ah! Acho é bom. Tô no estágio 18.
Eita, gente, aquela fase do ventilador. Ainda bem que a gente tá com hack. Tá muito fácil, galera. Meu Deus. Ah, socorro. Fica gorda. Boa! Oba, chave verde, galera. Multiplique puro. Meu carro voa. Eita, gente, é robô agora. Oxe, ela não tá me vendo. Oba, água. A gente vai ter que jogar nela, galera. Eita, já deixa de cair aqui. Bora usar o multiplique. Meu Deus, gente, tem um monte de robô aqui. Oxi, gente, não dá. Acontece se ela pegar a gente. Oxi. Não preciso de nada.
Obapé achamos. Bora. Parece com um garten off bambam, gente. Aqui, claro. Vou usar o wall hack. Oxi. Oxi, gente, olha quem tá aqui. Gente, ela não sabe subir uma escada. Meu Deus! Finalmente, a gente peguei essa chave. Bora lá. Bora lá, gente. Meu Deus, gente, vocês viram bugar um negócio. Eita, cachorro. Bora lá, tô indo pro meu carro. Olha quem tá aqui, gente.
Oxi. Assim fica mais fácil, gente, atacar essa bobona. Batalha de robô! Toma essa! Ah, um helicóptero. Seu tempo. Oxi, gente. Bom, gente, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Então, tchau.